Estamos aqui em pleno Guaporé assistindo o resgate do reboque do caimã. E aí eles esqueceram que na frente tinha uma árvore e atrás tinha um poste. E agora nós estamos querendo saber qual é a ideia do artista. Se ele vai conseguir colocar entre o poste e o barco esse reboque. Está levando para trás, aí ele corre o risco de despencar em cima do Manaim. Acho que não, né? Ficou meio estranho esse reboque dos caras aí, mas a merda tá feita. Agora jogar dentro da água de volta não compensa. Vamos ter que achar uma solução aí. O caminhão tá empinando, segundo informação. Se eles levarem mais para trás, fica risco o caminhão empinar. Aí eu, assim, penso que o planejamento do brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão, você foi, Américo. Olha só, olha o que está acontecendo. Caiu. Nós assistimos a tragédia que nós tínhamos planejado. O pior é quando...